Boa pra nós! Primeiramente aí, ó, só um salvinho. E aí, como que vocês estão? Vocês estão bem? Da hora, legal? Mano, passando aqui no começo do vídeo pra pedir o like, pedir pra você se inscrever no canal. Se inscrever no canal, no meu segundo canal também, o da página lá. Mano, posto vários conteúdos da hora, rapaziada. Dá uma atenção aí, ó, primeiro link da descrição, é ele. Quando chegar nos 1000 inscritos, mano, vou sair no peão louco de meiota sem traseira. Então, mano, vamos meter marcha lá se inscrevendo. Se cada um que vê aqui, ó, se inscrever lá, já era. Vamos fazer esse vídeo já semana que vem, entendeu, rapaziada? Mano, Rafael mandou mensagem aqui agora, tá ligado? Falou que vai trampar amanhã e quer que eu vou trocar as pastilhas da moto dele. Falei, não, fim mês eu vou, fica suave. Eu já pensei, mano, vamos trollar com alguma coisa. Só que é pra trollar a moto dele num papo, porque ele vai trampar, tá ligado? À noite, na pizzaria. Aí eu falei, mano, vou meter o migué. Vou falar que pegaram a moto dele comigo, os Rucan. Não vai liberar e vai, ó, ele vai embora. Mas, mano, não sei se vai dar muito bom, porque ele vai estar trampando, tá ligado? Aí eu fico meio com medo dele querer vir embora. Mas é isso, vamos ver no que dá, já vou tirar aquele descanso aqui, quando assim que eu acordar, já vou na bala de fazer essas paradas aí, entendeu, rapaziada? É nóis, tamo junto, acompanha o vídeo, mano, que eu vou pegar a XR lá, vou até gravar um motovlogzinho com a meiota e com a XR, tá ligado? Meio que um motovlog, porque eu vou lá pegar a moto dele, eu vou dar um peão de XR também, só não vou ralar porque tá sem freio. E é isso, tamo junto, acompanha o vídeo, amanhã é outro dia, já vou estar metendo marcha, e é isso, acompanha. Só um salve. Tô indo aqui já, mano, pegar a moto do Rafael. Pra nós ir lá trocar as pastilhas. As pastilhas, né? Falar, ah, mas eu lembrei que é duas. Que ele tá trampando, rapaziada. Não grita. Eita! Você é louco, tá dominada, mano. Então tomo de lado. Já dormi? Dorme, bebê. Então dorme. Dorme mais um pouco. Agora vamos voltar. Um salve aqui. Ó, Bilá. Rapaziada, tô só com o freio da frente. Ele aliviou a pinça de trás, tá ligado? Ó. Mano, vou trollar ele grandão hoje. Vocês vão ver. Tô sem documento da moto aqui. Sem nada. Todo errado.
Cê é louco, rapaziada. Eu vou comprar uma XRE ainda de novo. Cê tá doido. Que é muito bike, mano. Eu tô esquecido, só que foi da frente. A gelinha pode descer não, será? Que vai trocar vai ser eu mesmo, rapaziada. Vou só comprar só. Aí vou trocar pra ele. Não grita. Você nem está gravando ainda, mano. A câmera tá como? No elo do elo. Eita porra, até freio da frente tá faltando agora. Deve ter esquentado, sei lá. Cê é louco, que bike é essa, mano? Mano, se eu trocar as pastilhas o bagulho ficar bom, fi. Vou dar umas chavadas nessa moto aqui, tô nem vendo. Nem que eu pago pra ele da traseira. Oh, oh, esqueci do freio. Nossa senhora, quase sentei agora. Você é louco. Aff, Maria. Bichona tá nervosa. Bá, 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 bá. Freio, freio, freio. É nóis, daqui a pouco eu volto. Rapaziada, já comprei a parada aqui, ó. Chegar ali, já vou trocar. Vou ver onde que ele tá, se ele tá no trampo ainda. E vamos tumultuar com ele. Falar que prenderam a moto dele. Ele vai se assustar porque o pneu dele tá lisão, tá ligado? O pneu dele tá lisão, mano. Sem retrovisor, sem documento. Nossa, ele vai, mano, vai ficar louco. Mas é isso, acompanha o vídeo aí. Chegar ali, já vou trocar a pastilha. Vou fazer essa trollagem aí, é nóis. Mano, ele respondeu aqui agora. Vamos ver aqui se eu peguei. Ela tá aqui, ó, na goma. Ó, o Dante. Ô, cuzão, mané. Deu ruim aqui, viado. O cão me enquadrou, cuzão. Não tá querendo liberar, não, viado. Você tá na onde? Ô, responde aí, cuzão. Ele falou, mané, esse cara tá como? Quer que você venha aqui, truta? Você tá por onde, cuzão? Você não tá na quebrada ainda, não? Tô aqui na perto da pizzaria Estela aqui, cuzão. Vai ficar o quê? Ele vai ficar ali, porque ele falou que só vai conseguir chegar umas 5, 6 horas da tarde. Ai. Vamos agoniar ele. Ô, responde aí, João. Responde aí, João. Os cara tá como? Quer que você venha aqui, truta? Você tá por onde, cuzão? Você não tá na quebrada ainda, não? Tô aqui na perto da pizzaria Estela aqui, cuzão. Ô, responde aí, João. Responde aí, João. Ô, ele tá meio desacreditando. Falou assim, ó, deixa a moto com eles. E fala que eu vou buscar depois. Não, vamos... Ele já tá ligado, já. Pode pai, então. Fala isso.
Você é louco, viado. Não vou falar essas paradas, não. Só vou falar que você não vai chegar a tempo. Ou esses caras vão liberar, cuzão. Passei um pouquinho aqui pra mandar mensagem pra você. Mas é isso, eu quero que eu te dou um salve. Vou ver aqui, eu te retorno. Vamos ver o que vai dar. Enquanto isso. Trocar aqui, deixa ele ficar um pouco desesperado. Mano, até o disco já tá zoando. Olha o pneu do molecão. Meu Deus, tá comendo a moto com farinha mesmo. Sem dó. Uma broizinha. Mano, aqui é fácil e prático de trocar aqui. Vamos ver. Mano, eu nem sei se tá mandando mensagem, eu tô desesperado. Ele tá me sentindo sem acreditar. Daqui a pouco eu vou ver o que ele fala. Olha pra isso, mano. Olha pra isso, mano. Olha a diferença. Presta atenção pra vocês verem. Olha a diferença do bagulho. Eu tava comendo ferrinho, dá atenção. Precisava de uma chave de fenda agora. Fazer assim, ó. Mano, tô achando que esse parafuso tá muito pesado. Mano, não vou conseguir fazer aqui não. Sei lá, não, daqui a pouco eu volto. É isso, rapaziada. Mandei as mensagens lá pra ele, mano. Só que a internet dele fica caindo, tá ligado? Chegar em casa ele, eu vou ver qual vai ser a reação dele. Se ele acreditou, se não acreditou. Você é louco, o freio da XR ficou bala, fi. Mano, nem sei quando é que esse vídeo vai sair, rapaziada. Meu computador tá logo zoado. Vou ver se eu se dou uma passadinha aqui, mano. Pra ver se o cara mexe. É, rapaziada, você é louco nessas horas, mano. Nessas horas não aparece ninguém, mano. Com assistência técnica, eu fui ali nenhuma. Os caras falaram que não mexe. Se eu não me engano, mano, não tenho certeza, acho que tem uma por aqui. Se você mexe com o computador aí, mano, e me assiste, dá um salve aí, rapaziada. Tá ossado achar um lugar que mexe, viu, mano? Tem um ali embaixo também, o cara falou que não mexe. Ai, pai, para. Assistência técnica não tem. Mano, é nóis. Chegar lá em casa, ver se o Panaca respondeu. Se não respondeu também, só foi uma trollagem que deu errado. É porque tá ligado, mano. Mas fica na zoeira 24 horas, ele não acredita muito, não.
Se fosse eu também ia ficar com o pé atrás, não ia acreditar não, se eu acreditasse com as fotos. Porque nós, tá ligado? É trollagem em cima de trollagem. É nóis, tamo junto, acompanha. Aí foi a hora que nós tava tumultuando aqui, ó. Você é louco, viado. Não vou falar essas paradas não. Só vou falar que você não vai chegar a tempo. Vou ver se os caras vão liberar, cuzão. Faltei um pouquinho aqui pra mandar mensagem pra você. Mas é isso, qualquer fita eu te dou um salve. Vou ver aqui e te retorno. Aí eu comecei a meter louco, aí ele varo, cuzão. Tô no Uber aqui. Já te mando foto das multas. Eles falaram que vai estar no pátio Soródio. Já te mando as fotos aqui, espero chegar. Ele tá metendo louco, ó. É, pode ir pá. Encontrei eles aqui, ó. Foi esses dois aí. Foi dizendo que foi esses dois aí, ó. Foi, tá de brincadeira, né? Aí ele falou. Puta, parceiro, você é louco? Você tá de brincadeira, João? Eu pensei que era brincadeira, parceiro. Como é que foi o bagulho? Você é louco, João? Faltava algumas notas aqui ainda, faltava 3 notas, João. Não, mas demorou, vou falar com meu padrinho aqui pra me pegar o Uber aí e ir embora, parceiro. Calma aí. Ô, parceiro, mas você é louco? Já levaram já, João? O bagulho, você é louco? Mas por quê, parceiro? Só porque tava sem documento? Mano, é, não, eu vou desistir do vídeo da trollagem, cuzão, tá suave. Não faz nada disso aí não, cuzão, senão você vai perder o dia de trampo aí, tá suave, viado. Tô zoando, só era pro canal aqui. Já era, caiu, já a trollagem tá feita. É nóis, forte abraço aí. Troquei as paradas lá, viado, já tá tranquilo e calmo, já tá tendo freio. Só mandar grau, entendeu? É nóis e até a próxima. Entendeu, né, rapaziada? O menino ia ficar como desesperado, já falei logo a verdade. Mano, depois, antes desses áudios aqui, ó, ele tinha me ligado, rapaziada, eu não consegui gravar. Ele me ligou, falou, você tá zoando, né? Aí eu falei, não, cuzão, já tô chegando em casa, já te mando as fotos das multas, pá. Aí ele ficou todo em choque, aí já desligou, já mandou essas mensagens aqui, ó. Aí eu falei pra ele ficar suave, entendeu? Trollagem mal sucedida, mas tá suave. E é isso, rapaziada. É, já cheguei aqui na goma, já tô até editando o vídeo. Mano, e ele não caiu muito, tá ligado? Só que quando chegou uma hora, não tava gravando, ele me ligou rapidão, tentei gravar a tela, não gravou. Ele ligou, falou, ô, você tá zoando, né? Eu falei, não tô zoando, mano. Foi isso que aconteceu. Papai, pum, o campo pegou, já tô no Uber, chegar em casa, eu te mando as fotos. Tá ligado? Aí já ficou, cê é louco, é? Já acreditou. Aí eu já desliguei, tá ligado? Aí em seguida ele mandou os dois áudios. Foi assim que eu gravei a tela pra vocês aí, ó. Não foi uma trollagem bem sucedida, não deu pra zoar muito, tá ligado? Porque ele tava no trampo, o bagulho é responsa. Imagina se ele vem, João, a cara de pau que ia ficar. Mas é isso, deu mais que certo aí a trollagem. Mas depois nós mandamos umas pesadas com alguém aí. Já deixa a dica aí, mano, de trollagem com quem, com o quê. Que aí nós vê assim, ó, mas não passa despercebido não, filho. Coloca em prática o bagulho, entendeu? É nóis, tamo junto, deixa o like, se inscreve no canal. Se inscreve no meu segundo canal lá também, que assim que bater 1000 inscritos, vamos tá metendo macho com a meiota sem traseira aí, rolezão, hein? Tamo junto, rapaziada, espero que vocês gostou. É nóis.